O Airbus A350XWB é uma aeronave widebody bimotor turbofan, desenvolvida e fabricada pela Airbus. O A350 é a primeira aeronave fabricada pela Airbus com fuselagem e asas feitas principalmente com fibra de carbono e polímero. Tem uma capacidade máxima entre 280 e 366 passageiros. Motor Rolls-Royce Trent XWB. Comprimento 74 metros, alcance 15.300 km. Se curtiu, já sabe, deixa o like.